Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente, gente carioca, já entrando no pedaço, com muita audiência, graças a Deus. E lembrando, estamos sempre, sexta para sábado, meia-noite, TVC, TV Comunitária, Rio de Janeiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, canal 6 da NET, e já começando com festa. Festa é bom, né? Festa com gente alegre, gente talentosa, é muito importante. Eliana Pittman, essa grande estrela internacional brasileira, nos encantando com seu show. E era seu aniversário também. E estivemos lá, é claro, na Sala Baden-Powell. Cida Moraes, é com você. Gente carioca hoje invadiu a Sala Baden-Powell, numa festa lindíssima, que é o aniversário da Eliana Pittman. Vai comemorar em grande estilo, cantando, que coisa que ela faz muito bem. Aliás, ela é completa. Gente, eu tiro o chapéu para Eliana Pittman. Não troca de canal não e aguarda, porque essa matéria vai dar o que falar. Hoje é o programa em homenagem a essa mulher, que ela é um espetáculo à parte. Ela aconteceu aqui no Baden-Powell hoje. Olha só, ela não para, né? Ela é dinâmica, ela é 7'8", ela é 8'9". Eliana, me fala aqui, ó, quando você subiu naquele palco, o que acontece com você? Ó? Conta pra gente. Ah, não sei não. Ela também sabe melhor do que eu. Fala pra gente. Pergunta pra tua mãe. Mãe, fala. Não, fala, é vocês. Pergunta pra tua mãe, que a tua mãe sabe. O filho tá na direção das coisas. Até esse modelito, me conta esse modelito que você quase ficou desnuda ali, ó. Faz parte do marketing novo da Eliana Pittman? Eu arranquei a peruca, que eu tô pelada, que meu cabelo. Ótimo. Eu nunca tinha catado meu cabelo na minha vida, me senti pelada, graças a Ellen, que deu um trato maravilhoso no meu cabelo. Que linda, não ficou, Ellen? Linda, linda mesmo. Então, Ellen, aliás, esqueci de falar de você, pô, que merda. Da Nádia, pô. É tanta coisa na minha cabeça. Desculpa, mas olha, me senti linda. Graças a Eliana, Deus. Eliana, como é que você falou que o seu repertório foi baseado na tua mãe? É, como é que foi essa escolha? Porque ela deve ter acompanhado a tua carreira. Quantos anos você tem de carreira? A vida inteira. Então, foi pegar aqui e ali, porque ficou legal. Ficou um show. Eu falei assim, tava muito preocupado se ia ter gente ou não, né? Que tem claro que ia, né? Não sei, tá tudo tão complicado. Você vai assim, eu vou fazer um show que eu quero cantar pra minha mãe, pro meu pai, quero cantar pros anjos. E Deus me deu força e a gente conseguiu fazer, graças a Deus. Posso perguntar uma coisa? Pode. Por que ela não mencionou o nome do pai dela ali quando ela começou a cantar aquelas músicas americanas? Porque esse hoje foi pra Ofélia. E outubro é o dele. Outubro é o dele. Ah, parabéns então, hein? Estarei outubro aqui. É o dele. E se prepara que vai ser uma outra pedrada. Opa! Então, gente carioca hoje invadindo aqui, ó. Essa mulher que... Eu sei o que ela fala, mas ela tá cada vez mais linda. E eu... Presta atenção, gente. Esta pessoa aqui, eu conheci no colo dessa daqui, ó. Conheci, era criancinha. Então ela não pode fugir de mim. Obrigada. E ó, acompanha essa matéria porque, ó, sai, vai dar um... Carinho! É gostoso, e me do parar. Olê, lê, olá, lá, eu doei, quero ir macia. Quero ir macia, é gostoso, e me do parar. Olê, lê, olá, lá, eu doei, quero ir macia. Quero ir macia, é gostoso, e me do parar. Jane de Castro, que não para de trabalhar, que tá bombando aí nas redes sociais, no teatro. Conta pra gente hoje, o que você vem fazer aqui no Baden-Powell? Imagina, vim aqui homenagear a Eliana Pittman, que está completando não sei quantos anos, mas eu sei que é setentona, maravilhosa, uma grande artista, que eu conheço há anos, desde o começo da carreira. Ela faz parte quase da minha geração, Eliana Pittman. E eu não podia deixar de vir o aniversário dela.
fala: eu nunca tenho tempo para assistir o show porque eu estou sempre viajando. Mas eu falei: não estou fazendo nada, eu tenho que ir lá prestigiar. É bom prestigiar os amigos, né? Eu adoro quando eu vejo amigos meus, artistas na plateia. É tão gostoso. Então eu estou aqui por isso, para dar um beijo nela, um abraço nela e dizer a ela que ela é uma das maiores, é um ícone da música popular brasileira. Obrigada, Jane. Ah, imagina, gente carioca sempre presente nos melhores eventos, né? Por isso, gente, que eu sou gente carioca. Tchau! Essa cantora que é favorita, que hoje abrilhantou aqui. O que você veio fazer aqui no Baden-Powell hoje, Ellen? Ah, em especial abraçar a minha amiga Eliana, porque ela é um espetáculo realmente. Uma criatura adorável que conheço já de muito tempo, fora daqui. Artista que todo mundo conhece e uma pessoa maravilhosa. Todo mundo tem que chegar perto dela porque ela é muito queridinha. Esse jeito espontâneo, vibrante que ela tem, comunicativa, né? Ela é maravilhosa. Boa sorte sempre. Quero saber, e teus shows? Quando é que você vai fazer outro show? Conta pra gente. Isso é importante. Em setembro estaremos juntas. Juntas nós, as cantoras do rádio, Luciane Franco, Doris Monteiro e eu. Isso em setembro. Mas em outubro vocês vão ver de novo Encontro de Gerações com a Ellen de Lima e o Rodrigo Almeida. Estará vindo da Espanha de novo para fazermos um show e receber todos os amigos que nos prestigiaram naquela última vez, ok? Porque tanta luz, olha um pouco de sol, mas não tanto azul. Olha um pouco de festa na oeste, que é demais pro meu anseio. Maravilhoso, nossa, ela é linda, ela é charmosa, o show fantástico, é maravilhosa, ela é maravilhosa, eu adoro ela, eu sou fã, sou muito fã da Eliana Pittman. Diamond, hoje, ela fez tão bonito que eu fiquei arrepiada com a sua homenagem. Imagina, a aspiração é Eliana Pittman. Nós estamos aqui no aniversário dela, na sala Baden-Powell, e eu vim dar um número de presente para ela, na melhor performance dela, que é cantando em inglês. Não é? Dublei, claro, a voz dela. E ela dublando ela mesma comigo foi maravilhoso, né, Cida? Foi de arrepiar. Foi fantástico. Obrigada, gente. Eu me apresento todo último domingo do mês na Turma OK, na Rua dos Inválidos 39. Horário? Às 8 horas, tá? Show temático, uma casa super familiar, tranquilo. Tô esperando você, hein, Cida? Nós iremos com certeza. Obrigada, gente carioca. Obrigada! Saída do espetáculo, quem que eu encontro? Mami, assistindo a Eliana Pittman. Mami, e aí? O que você achou do show? O que eu achei do show?
Eu já a conheço há muitos anos. Eu sou do tempo da Ofélia, mãe de Helena Pittman, onde os meus filhos iam lá tomar café com leite, porque ela sempre achava que eles estavam com fome. Uma vez, a minha filha foi obrigada a fazer uma entrevista com uma artista. Quem ela procurou? Helena Pittman, que era minha vizinha. Então, eu estou vendo uma coisa que, para mim, faz parte da minha história de vida. Chama-se Helena Pittman. Uma amiga dos meus filhos, eu amiga da família dela, e me lembro ainda de um palco que na casa dela tinha, onde ela cantava, e às vezes eu até a escutava. Então eu queria dizer, parabéns, Helena, você continua a mesma querida amiga, talvez minha filha, não sei, enfim, um beijo muito grande para você, sucesso. Pode estar certa que Ofélia está te olhando de onde está. Um beijo. That's why, darling, it's incredible that someone's so unforgettable. Things that I am, things that I am. Diretamente de Copacabana para o Gente Carioca. É contigo, Resque! Frio, Paquetá, Jacarepaguá, esse é meu bem.